Olá pessoal, vamos iniciar aqui nosso segundo vídeo sobre o projeto de iluminação pública. Vamos abrir o Dialux e hoje nós iremos trabalhar com uma ferramenta de edição. Vamos aguardar aqui o Dialux ser carregado. Pronto, nosso projeto já está aberto. Vamos deslocar aqui para virar visão. Vamos girar um pouco a visão para vocês verem aqui o efeito de sombreamento que conseguimos colocar aqui no nosso projeto para ficar igual à ponte lá de Três Corações. Observe que a árvore está obstruindo a iluminação. E hoje nós iremos trabalhar com a ferramenta de edição. Antes, porém, vamos ver aqui uma ferramenta de passeio no cenário. Desloque o cursor para esse ícone. Pressione o botão esquerdo do mouse sobre ele, desloque até o local onde você quer fazer o passeio, pressione o botão esquerdo do mouse, mantenha pressionado e desloque o mouse para frente. Solte o mouse, pressione de novo o botão. Veja, nós estamos tendo uma visão aqui aérea, bem elevada, onde nós podemos ver detalhes aqui da luminária. Posso dar um zoom, ok? Então, nós estamos caminhando aqui na altura das luminárias. Podemos aqui, vamos retornar, vamos diminuir um pouco o zoom, pegar a ferramenta novamente de virar visão, vamos virar a visão e deixar num nível que possamos caminhar pela pista, né? Vamos então aqui, nessa posição é suficiente, vamos clicar em passeio no cenário e vamos lá novamente passear pelo cenário. Vejam. Nós podemos ver aqui a sombra criada pela árvore, nós podemos ver aqui os nossos passeios, a nossa mureta, podemos ver detalhes aqui do nosso projeto, tá? Como se estivesse percorrendo a pista. Aqui os detalhes da água, ao fundo nós temos a edificação, né? Podemos ver a edificação. É questão de posicionar direito e ficar caminhando aí pela pista. Pelo nosso projeto. Bom, vamos à edição. Desloque o cursor até este ícone, até essa aba. Clique em edição. Clicando em edição, nós vamos ter aqui a nossa janela, a nossa pasta de configuração de emissão. É a configuração de impressão dos dados. O Dialux já fez vários cálculos, eles estão anotados e estão à disposição para gerar um relatório. Aqui eu criei um teste padrão, mas o Dialux vem com um padrão de saída de exemplo, ele tem um padrão curto, médio e longo. Isso significa que ele vai incluir poucas informações, um nível médio de informações ou um máximo de informações possíveis. Aqui eu criei um padrão e está pelo meu padrão. Se você quiser criar o seu padrão, você escolhe, ó, quero página de rosto, quero a impressão do índice, impressão lista de luminária. Então você pode vir aqui em nome e dar um nome às suas preferências. Minhas preferências. Dá um nome que você quiser e clica como standard. Então na hora de imprimir, irá ser impresso todos aqueles itens que você selecionou aqui. Vamos dar uma olhada então no nosso projeto. Nosso projeto, vamos abrir a pasta Ilumina 2, com o nome que eu dei aqui esse projeto, que eu incluí a árvore ajustei a árvore para ter aquele sombreamento. E o que nós temos aqui no nosso projeto? Primeira coisa, temos aqui a página de rosto que já está aqui ó, selecionada, porque nós selecionamos para imprimir. Caso não selecionássemos lá, poderíamos selecionar aqui nesse momento, ou se nós quiséssemos retirar da nossa impressão, basta tirar aí a nossa seleção. Selecionar novamente. Vamos dar um duplo clique aqui em página de rosto. Nós podemos ver que está com o nome do projeto e faltam outros dados. Quando nós iniciamos o primeiro vídeo, fomos direto a realizar aí a nossa nosso estudo de caso baseado em algo real. Bom, nós podemos voltar aqui em projetos. Podemos dar um duplo clique aqui na pasta do projeto, do nome Ilumina 2,
E nós temos aqui então as abas projeto, editor, endereço, detalhes, posição. Podemos mudar aqui o nome do nosso projeto, podemos colocar aqui projeto ponte, por exemplo, fazer uma descrição, iluminação da ponte de três corações, por exemplo. Podemos colocar aqui o nome de quem realizou o projeto, editou o projeto, Marcos, colocar telefone, fax, e-mail, o endereço da empresa, detalhes do número do projeto. Bom, é uma área para fazermos as nossas documentações. Editado aqui todos os detalhes do nosso projeto, podemos voltar lá em edição e verificar aqui a página de rosto. Nós editamos a nossa página de rosto. Projeto Ponte, iluminação da Ponte Três Corações, quem foi o editor, quem foi o projetista, Marcos. Você pode colocar o nome da companhia, da sua companhia, a companhia que você trabalha, o número do projeto, ok? E vamos lá, vamos continuar. Então, vimos a página de rosto. Agora vamos ver o índice. Um duplo clique aqui em índice. E nós vamos ter o índice de tudo que foi selecionado aí, que nós queremos imprimir, que seja feito aqui o relatório com todos os dados, tá? Memorial aí de cálculo, né? Memorial descritivo do nosso projeto. Então nós temos aqui cenário externo 1, dados de planeamento. O português, ele fala planeamento, para o nosso português aqui do Brasil, é planejamento. Eles dizem planeamento, como outras palavras interessantes que veremos logo a seguir. Bom, nós temos então os dados da rua 1, campo de avaliação, depois vamos conversar mais sobre campo de avaliação. Temos observadores também, nós podemos colocar um observador 1, 2 e assim por diante. Continuando, nós temos aqui dentro do projeto também a lista de luminárias. Duplo clique na lista de luminárias. Nós teremos aqui a descrição dos dados da nossa luminária. Corrente luminosa é outra palavra, corrente. Corrente para o pessoal de Portugal é o nosso fluxo. Então, é o fluxo luminoso da luminária. Nesse caso da Philips 250 watts, nós temos 25.641 lumens de fluxo luminoso. O fluxo luminoso da lâmpada. O fluxo luminoso da lâmpada é de 33.300 lumens. Ela perde um pouco devido ao alojamento da luminária. Ok? A potência luminosa é 276 watts para uma potência elétrica de 250 watts, classificação da luminária conforme norma internacional e assim por diante. Outras informações, fator de correção 1, ok? Vamos lá, nós temos dados também da luminária, a folha de dados da luminária, com o nosso diagrama aqui também, tá? Depois vamos falar mais sobre os diagramas luminotécnicos. Temos também aqui uma outra pasta com diagramas de densidade de luminosidade, de luminância. Diagrama aqui de densidade de luminância. Tabela de potências luminosa da nossa luminária, tá? A lâmpada utilizada na luminária. São dados técnicos. Mais tarde vamos conversar sobre esses dados técnicos na área de luminotécnica. Nós temos também aqui o cenário externo 1. Então, nós temos cenário externo com dados de planejamento, em que vai mostrar o cenário externo, que nós temos a área do rio, a área verde, nós temos a via, a quantidade de luminárias que foram utilizadas, 13 luminárias Philips. Os dados do nosso fluxo luminoso da luminária, o fluxo da lâmpada, ok? O total de fluxo a partir das 13, né? Multiplicando 13 pelo valor do fluxo unitário,
e da potência também. Temos aí a localização das luminárias. Vejam, ele nos dá o posicionamento de cada luminária, as distâncias, ok? E assim nós temos muitos dados aqui. Vamos explorando aos poucos. Vamos partir agora para outra pasta. A pasta aqui da rua. Os dados de planejamento que mais nos interessam. Temos aqui então os dados de planejamento, onde está a largura do nosso passeio 1, a largura da pista de rodagem, a largura do passeio 2, ok? E nós temos aí a nossa distribuição das luminárias. Vejam que a nossa distribuição é do método oposto, né? Mas com deslocamento. Elas estão opostas, deslocadas. O entreposte entre uma e outra luminária, entre um poste e outro, aqui de 25 metros, conforme colocamos aí no Dialux, configuramos. E nós temos aqui bem no meio, entre as duas, a nossa outra luminária é oposta, deslocada, né, por deslocamento. Temos aqui, então, os dados referente ao posicionamento, né, da luminária em relação aqui ao nosso, à nossa guia, né? Temos aqui o fluxo luminoso da luminária, o fluxo luminoso da lâmpada, a potência luminosa, a distribuição nos dois lados intercalado, né? É, distância entre postes 25 metros, altura de montagem 8 metros, a nossa altura de montagem. Nós temos aqui a altura do ponto de luz. Nós temos aqui o pendor, que é a distância do nosso ponto de luz até a guia, ok? Temos a inclinação do braço extensor de 15 graus. Temos aí o comprimento do braço extensor. Tá? Então, nós temos todos os dados que nos interessam para o projeto de iluminação pública. Continuando, lista de luminárias. Duplo clique. Temos aqui de novo a relação aqui, os dados da luminária, resultados luminotécnicos, duplo clique. Aqui então nós temos os resultados luminotécnicos da rua 1. Temos o campo de avaliação da pista de rodagem 1, temos aqui então o comprimento da nossa pista, que é de 25 metros, temos também a nossa largura da pista, que é de 7 metros, temos aqui o nosso primeiro passeio, que está em menos 0,80 até 0. Então, nós temos aqui 80 centímetros, 7 metros da pista, mais 80 centímetros do passeio 2, 7,80. Ok? O fator de manutenção 0,80, que foi utilizado por nós. Então, nós temos aí uma grade, né? Uma grelha, o português fala grelha, uma grade, em que nós temos aqui, nesse trecho a ser analisado, 10 colunas e 6 linhas. Então, nós temos 60 pontos aqui de verificação aqui luminotécnica. É, tem o campo de passeio 1, usou uma grade de 10 por 30, então 30 pontos. Passeio 2 também. Temos aqui os resultados por candela por metro quadrado, são dados de luminância. E vamos dar uma olhada na nossa norma de iluminação pública para ver melhor sobre essas unidades, essas grandezas. Nós temos aqui também a iluminância média, que mais nos interessa. Portanto, nós temos alguns dados aqui, mas o que mais nos interessa está mais à frente. Lembrando que o Dialux utiliza a norma europeia. Então, ele está usando aqui a classe de iluminação ME4A, classe de iluminação para o nosso passeio, também conhecido como pedonal, como classe CE5. Nós vamos ter que fazer uma comparação entre a norma europeia e a norma brasileira para verificar se todas as exigências fotométricas realmente foram cumpridas.
Lembre que cada município tem aí a possibilidade de criar suas diretrizes de iluminação pública. Vocês terão que verificar sempre as leis municipais e as diretrizes. Vamos dar uma olhada na nossa norma antes de continuarmos aqui com a nossa edição aí dos resultados. Vamos olhar aqui a norma brasileira para iluminação pública. É a norma ABNT NBR 5101 de 2012. Ela está disponível aqui nesse site aqui, www.academia.edu. Tá? Eu encontrei a norma e nós podemos aí, observar a norma. Lembre que se você for trabalhar, você deverá comprar a norma da ABNT. Tá okay? Então, ó, a norma fala de método, cálculo de compatibilidade com arborização, malha para verificação detalhada, tem classes de iluminação para cada tipo de via, ok? Então, observando aqui a nossa norma, vamos procurar a parte da descrição das grandezas luminotécnicas. Aqui no item 3.6, já temos aqui uma grandeza aqui, importante para o estudo da iluminação pública. É o fator de uniformidade de iluminância em determinado plano, chamado de U. A razão entre a iluminância mínima e a iluminância média em um plano especificado. Então, o fator de uniformidade que a gente irá utilizar em projetos é o U. Então, nós temos aqui a nossa iluminância mínima sobre a iluminância média. Ok? E mínimo, e min. E médio, né? Ok? O fator de uniformidade de luminância, uniformidade global, ele não é muito utilizado por nós aqui no Brasil, tá? Não usamos muito esse parâmetro. Apesar que aparece um dialux e algumas pessoas fazem um estudo e analisam a respeito desse fator. Nós vamos utilizar aqui o nosso fator de uniformidade de luminância, tá? Vamos ver mais algumas descrições. Aqui a luminância longitudinal. Outra grandeza muito importante é a iluminância média horizontal. Então, é a iluminância em serviço, da área delimitada pela malha de pontos considerada, lembra da malha que nós vimos ali no dialux, ao nível da via, sobre o número de pontos correspondente. Tá? Então, isso aqui é muito importante. São dados que estão nas tabelas das definições de vias. Vamos dar uma olhada aqui mais à frente sobre a nossa classificação aqui das vias, né? Vocês podem ver que as condições gerais de classificação de vias, nós temos aqui via de trânsito rápido, via arterial, via coletora e via local. 1, 2, 3, 4 tipos de vias. Também temos aqui as vias rurais, rodovias e estradas. Uma tabela muito importante para nossos trabalhos é a tabela 5, iluminância média mínima e uniformidade para cada classe de iluminação. Temos aqui as classes de iluminação, V1, V2, V3, V4, V5, que são os tipos de via, nós temos 5 principais tipos de vias. A iluminância média mínima, então a nossa E médio mínimo, para as vias, né, por norma, para uma via V1, 30 lux, para uma via V2, 20 lux, para V3, 15 lux, para V4, 10 lux e para V5, 5 lux. Em geral, na cidade, na região urbana, utilizamos apenas da V1 para V4. V5 fica mais uma área mais rural, por assim dizer. Nós temos um fator de uniformidade mínimo, o U, que é o E mínimo sobre o E médio, a iluminância mínima sobre a iluminância média, para uma V1 de 0,4. O fator de uniformidade ele é adimensional, ele não possui dimensão, então não tem unidade de medida. Nós temos, então, para uma V1, 0,4, para uma classe V2, 0,3, para uma classe V3, 0,2 e para uma V4, 0,2 também, tá ok? Os passeios são as vias para tráfego de pedestres. Vamos dar uma olhada aqui na tabela 6, também muito importante. Nós temos aí uma via em que nós temos uso noturno intenso por pedestre,
calçadões, passeio de zonas comerciais, que a praça de iluminação é uma P1. Via de grande tráfego noturno de pedestres, por exemplo, passeios de avenida, praça, áreas de lazer, classificada como P2. Vias de uso noturno moderado para pedestres, por exemplo, passeios e acostamentos, uma P3. Via de pouco uso de pedestre é classificado como P4. Então, temos classificação das vias, dos veículos, temos classificação dos passeios, né, as vias de uso dos pedestres. A tabela que indica os fatores mínimos, os valores mínimos, né, de iluminância média e fator de uniformidade estão na tabela 7. Temos aí para uma classificação P1 uma iluminância horizontal média de 20 lux, um fator de uniformidade mínimo de 0,3, uma iluminância horizontal média de 10 lux para uma classificação P2 e um fator de uniformidade 0,25. Para uma P3, uma classe P3, nós temos aí 5 lux de iluminância horizontal média e 0,2 de fator de uniformidade. Para uma classificação P4, nós temos aí 3 lux de iluminância horizontal média e um fator de uniformidade mínimo de 0,2. Bom, vamos voltar aqui para o nosso Dialux. Nós podemos encontrar algumas dessas informações no nosso projeto, no campo de avaliação, por exemplo, da pista, vamos pegar a pista, nas linhas isográficas. Então, duplo clique. Nós temos aqui, ó, a nossa iluminância média, aqui é de 117 lux. O nosso índice de uniformidade, que é o E mínimo sobre o E médio, de 0,68, praticamente 0,69 lux. Precisamos saber se isso tudo está em conformidade. Aquela ponte ali, vamos dizer que ela não tem um tráfego tão intenso. A nossa ponte, nós podemos classificá-la como uma via coletora. Ela está interligando o bairro ao centro da cidade. E ela tem um volume de tráfego médio, ali em Três Corações. Não é tão intenso aquela parte ali da ponte. Então, podemos classificá-la como uma V3, certo? Quanto aos pedestres, nós podemos classificar essa via como uma P3, via de uso noturno moderado para o pedestre, tá? Passeio, acostamento, é aquele passeio ali da ponte, como se fosse quase um acostamento. À noite não tem um fluxo muito grande ali do bairro para a cidade. Então, uma P3. Então, vamos lá, V3, P3. Vamos ver aqui as tabelas. Vamos verificar agora então. Então, a via é uma V3 e um passeio P3. Então, V3 precisa de 15 lux de iluminância mínima e 0,2 uniformidade. No nosso projeto aqui, a nossa rua está com 117 lux de iluminância média. Está bem superior ao que a norma pede. Aqui a uniformidade, o E mínimo sobre o E médio, é de 0,69 praticamente. Também está bem superior ao que a norma está pedindo. Bom, provavelmente eu coletei alguns dados aí errado. Talvez o entreposte seja maior. A ponte é bem iluminada. Pode ser que houve talvez um exagero também. Bom, pessoal, vamos encerrar este vídeo por aqui e até o próximo. Até mais, pessoal!